Olá, meus amigos da TV O Impacto. Com que alegria estamos de volta para falar com você, que é nosso internauta e que nos dá a honra de acessar os nossos trabalhos para ter as informações que normalmente nós temos aqui na TV Impacto e também nos demais canais aqui do jornal O Impacto, através do Face também, do nosso site oficial. Estou de volta aqui trazendo o presidente da OAB Subseção de Santarém, Dr. Ítalo Melo. Prazer muito grande, doutor, recebê-lo de novo aqui, sempre que nós te convidamos, para tratar de assunto realmente que está aí, como se diz, na crista da onda e que merece todo um esclarecimento, né? Então, bem-vindo mais uma vez aqui, é um prazer recebê-lo. Eu te agradeço, Osvaldo, mais uma vez é uma honra a gente poder comparecer aqui no jornal, para ter esse espaço, para prestar esclarecimentos, conversar com a sociedade. Eu te agradeço muito pela disponibilidade do espaço e a gente está à disposição. Perfeito. Doutor Ítalo, sobre aquela celeuma que nós abordamos aqui, e inclusive na primeira entrevista que nós tivemos, nós fomos muito claros de que queríamos acompanhar o desenvolvimento, e o senhor também se colocou à disposição para trazer as informações no decorrer desse processo. E culminou com a OAB entrando com uma ação contra o cartório do primeiro ofício, devido àquelas alegações que foram feitas aqui, em entrevistas anteriores, sobre o serviço prestado, o atendimento prestado pelo primeiro ofício, pelo cartório, e com muitas reclamações, inclusive diretas ao seu titular, né, que é o Clarim. Então eu queria que o senhor falasse sobre essa ação agora, porque me parece que a coisa está andando com uma certa velocidade e já com alguns resultados, inclusive. Eu queria que o senhor explicasse sobre isso. Perfeito, Osvaldo. A gente tem agora, para prestar contas para a advocacia e para a sociedade, o primeiro andamento dessa representação. O que a OAB fez? A OAB representou contra o titular, o oficial titular do cartório do primeiro ofício, fez essa representação junto à Corregedoria do Tribunal de Justiça. Houve essa semana a primeira decisão nesse processo. A decisão foi no sentido de receber a representação e instaurar o processo disciplinar em face do tabelião. Essa decisão foi tomada pela desembargadora Rosileide, que é a corregedora geral do Tribunal de Justiça, e ela determinou que esses autos instaurados, eles fiquem a cargo do juiz corregedor aqui na comarca de Santarém. O que vai acontecer então? Vai haver a instrução desse processo disciplinar, com a oitiva do acusado, do tabelião, e toda a instrução que requer um processo para se chegar a uma decisão final. Mas o que é importante? Mesmo sendo uma decisão inicial, já há por parte da desembargadora a manifestação da gravidade das consequências relacionadas às acusações que a OAB fez. Como você muito bem esclareceu aqui, o que a OAB coloca enquanto acusação nessa representação? De que há quebra por parte do tabelião do dever de eficiência, há por ele exigências desnecessárias que são feitas aos usuários do cartório, e o mais grave de tudo isso, ele tem cobrado emolumentos, valores acima do que é permitido pela legislação, né? Ele tem avaliado imóveis com o objetivo de poder cobrar emolumentos acima do que é permitido. Então tudo isso é muito grave e, como o tribunal se manifestou, merece ser investigado. Tá. Doutor Ítalo, me lembro que na entrevista que nós tivemos aqui com o senhor, quando a OAB recebeu as denúncias e, naturalmente, depois de apurar, decidiu abraçar a causa, eu lembro que o senhor disse que vocês iam tentar o diálogo, e que essa ação só seria dada entrada se realmente não houvesse uma solução. Eu pergunto para o senhor, foi realmente isso? A tentativa dos diálogos, infelizmente, não resolveram? Sim, Osvaldo. Uma das dificuldades que nós tivemos com o tabelião do primeiro ofício é justamente o fato dele se negar a receber os advogados. Então, isso, de certa forma, para nós, enquanto instituição, facilitou a nossa atuação. Por quê? Já que não havia espaço para diálogo, a gente foi imediatamente
para a via técnica, para a via da ação, da representação, né? A gente sempre estabelece o diálogo primeiro, mas como ele fechou todas as portas, não atende os advogados, se nega a atender os usuários do cartório, nós entendemos que a via técnica seria a melhor saída. E estava muito comprovado, né? Todos os fatos que a gente alegou. Ah, inclusive, juntamos nessa representação laudos de avaliação de imóveis, escrituras em que ele faz essa avaliação de imóveis. Isso tudo não é permitido. A própria desembargadora, na decisão inicial, ela já adianta um julgamento, digamos assim, de mérito sobre a questão, né? O que ele alega é que existe uma normativa do CNJ que o autoriza a fiscalizar a questão da lavagem de dinheiro. E nesse sentido, ele estaria avaliando imóveis para evitar questões de lavagem de dinheiro. A desembargadora, sobre isso, ela esclarece o seguinte: o que a normativa impõe ao tabelião é um dever de colaboração, mas não que ele vai se tornar o fiscalizador do pagamento de tributos. Quem é fiscalizador do pagamento de tributos é a Receita Federal, a Polícia Federal, os órgãos oficiais. O papel dele é simplesmente orientar as pessoas e, por cautela, né, naqueles casos que ele entende que há suspeita, encaminhar para os órgãos competentes fazer a fiscalização. Não ele avaliar e montar uma espécie de autuação fiscal, como ele alega. Esse não é o papel dele. Ele não tem atribuição para isso, né? Então, a própria decisão da desembargadora, ela vai no mesmo sentido dos argumentos que nós colocamos. E na sequência do caso aí, até que ponto poderia ter uma penalidade para o tabelião? Até que seria? Então, Oswaldo, isso tudo depende de como é que está, se ele possui outros processos e outras condenações disciplinares. A gente sabe que a pena máxima nesses casos seria a própria perda da concessão do cartório, né? Mas eu não sei se ele responde a outros processos, eu não sei como seria essa graduação de pena ali junto ao tribunal, né? O que a gente está buscando aqui é acompanhar o processo, fazer a instrução devida, né, para que esses fatos eles deixem de acontecer. O nosso objetivo é ter um serviço com eficiência, dentro da legalidade, que possa atender a advocacia e toda a comunidade. Isso que é importante para a cidade, principalmente no momento difícil que a gente está vivendo, em que a gente precisa que os serviços públicos eles possam funcionar da melhor forma possível. É bom esclarecer, inclusive, doutor Ítalo, que antigamente o procedimento de ser titular de um cartório era diferente, né? Então a nova lei agora ela determina, ou digamos, ela seleciona o titular de cartório através de concurso, não é isso? Então exatamente esse é o primeiro caso aí, porque este primeiro ofício, antigamente aqui em Santarém funcionava, aliás era muito conhecido como cartório do Bazinho, né? Que era reconhecido, saudoso, né? Seu Bazinho. Saudoso Bazinho, que da sua família, da sequência do trabalho. E depois então da nova lei houve esse concurso e quem assumiu o primeiro ofício foi o atual titular. Exatamente. Quem trouxe essa exigência, Oswaldo, foi a Constituição Federal de 88. Certo. A Constituição Federal, ela tornou obrigatória a realização de concurso público para o ingresso em todos os cargos e serviços da administração pública, né? A gente sabe que o cartório, ele é um serviço em forma de delegação. Ele é uma concessão de um serviço público. Ou seja, o cartório é privado, mas ele presta uma atividade pública e por isso ele é muito regulado, né? Inclusive a titularidade só se dá através de concurso público. A gente, como instituição, como defensora da Constituição, nós somos totalmente favoráveis ao concurso público, não podia ser de outra forma, né? Nós entendemos que o problema aí não é a forma do ingresso. O tabelião tem todo o direito, né, de assumir o cartório porque passou no concurso público. Isso não significa que ele não esteja passível de crítica, que ele não esteja passível de controle. Ao contrário, como alguém que assumiu através de concurso, ele também está passível de respeito à legalidade e à Constituição. E é isso que a gente está exigindo dele. Até porque é prestação de serviço público. É prestação, né, de serviço público. Bem, agora para terminar, então, como é que a situação daqui para frente, como é que o senhor coloca? Então pronto, vai ser instaurado esse processo disciplinar pelo juiz corregedor aqui na comarca e vai ser feita a instrução desse processo disciplinar, né? O que basicamente vem a ser essa instrução? Oitiva do tabelião,
oitiva dos representantes da ordem e eventuais testemunhas, e a partir disso o processo fica pronto para uma decisão final, para uma decisão definitiva. Tá certo. Doutor Ítalo Melo, mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação aqui, atendendo o nosso convite aqui da TV Jornal Impacto. Eu que agradeço, Oswaldo. É sempre bom a gente poder estar aqui conversando com a população. Estamos sempre à disposição. Ok. É isso aí. É a TV O Impacto, sempre levando a melhor informação para você.